Bom dia, amigo. Obrigada por perguntar. Estou tentando fazer o meu melhor. Em tempos de pandemia, tanta coisa nova, quem está na frente do campo de batalha tem que tirar forças de onde não se vê. Cuidar não só de quem está doente, mas também de quem está tentando se manter saudável. Fico motivando as pessoas porque acredito que já temos muitas mortes que nos desmotivam. Fico tentando deixar o ambiente do plantão menos pesado, porque o clima é triste demais. Tento ser o máximo possível amiga, pois sei que estamos todos nos sentindo realmente isolados e carentes de alguma forma. Mas se você me perguntar de onde vem a minha inspiração para fazer isso, eu não sei te responder. Eu estou seguindo dia a dia, fazendo o que acho melhor a cada dia, tentando fazer valer a pena cada dia que estou ali, torcendo para que cada dia tenhamos menos dispensas dos profissionais, amigos e menos pacientes doentes. E acima de tudo, agradecendo a cada fim de dia por não ter adoecido hoje. Um forte abraço, mesmo sendo esse abraço imaginário, esta guerra vai acabar e iremos sobreviver a ela juntos.